Oi meninas, bom dia, tudo bem com vocês? Gente, meu nome é Debinha, eu tô aqui na loja hoje fazendo um vlog pra vocês no painel 39. Porque esses dias eu fiz um vlog no painel 39 de sandálias, né? E aí as meninas que revendem falaram, Debinha, mostra aí o que tem de rasteirinha essa semana disponível, na numeração 9, viu gente? Eu vou fazer por numeração, porque fica mais fácil, porque tem clientes que fica que pede por numeração separadamente, viu? Que já sabe o que é que tem. Olha, esses modelinhos aqui, ó. Essa aqui é bem trabalhadinha, toda bordadinha também. Ela sai a R$19,99, tá? Essa aqui é de folha, da folhinha larguinha. Ela é muito lindinha, gente. Essa da folhinha larguinha. Tem ela também com essa folhinha aqui, ó. Que é a folhinha mais estreitinha, mais fininha. Mas as duas eu vendo super bem. Sai a R$19,99 no atacado, tá, gente? Olha esse modelinho aqui, que luxo. Isso aqui no pé fica tão bonito. É porque às vezes, assim, olhando assim, né, a gente não valoriza muito, né? Este também aqui, ó, é diferente, tá? Um é diagonal, com as perolazinhas com strass diagonal, e essa aqui é reta. Ela é bem lindinha no pé. Eu tenho a foto delas no Instagram, viu? Vocês podem estar entrando lá e vendo. Olha essa que lindinha também. Todas no número 39, viu? Esse painel aqui é só na numeração 39. A gente faz do 34 ao 40. A maioria, geralmente, até o 9 mesmo. Olha, esse aqui é bem bonito também. Esse é bem lindinho, tem gente que gosta do dedão. Esse que eu mostrei aqui, gente, é campeão de venda, tá? Tanto é que eu já mandei fazer mais desse. Eu tô com poucos dele agora. Esse aqui acho que é o último 39. Ó, esse de strass também aqui é bem delicadinho. Muita gente gosta desse modelinho porque ele é basiquinho, né? Olha, esse de strass também. Ele é de strass de palinha. Tem ele de palinha também de pérola. Esse também aqui é muito bonitinho, ó. Eles são todos costuradinhos, gente, com o fio 30, tá? Eles não quebra fácil, não. Dura até acabar, querida. Olha esse, que lindo, olha. Esse aqui bem bonitinho. Esse também sai a R$19,99. Todos esses aqui saem a R$19,99, tá, gente? Olha esse. Esse do triângulo também. Muito bonitinho também. R$19,99. Esse também aqui é bem bonitinho, ó. Sai R$19,99. Esse aqui também, esse vermelhinho, também sai R$19,99. Esse pretinho também sai R$19,99. Esse aqui é maravilhoso no pé, porque ele não tem o partezinho do dedo. Muita gente não gosta daquele que tem a partezinha do dedo, esse branquinho. Tem ele no dourado também, ó, tá R$19,00. Esse também é muito lindinho, gente. Bem delicadinho ele. Muito delicadinho. Tem ele assim, tinha outro diferente, mas eu acho que o outro na numeração 9 acabou. Eu vou ter o outro em outras numerações. Esse rosê tá bem bonitinho também. Esse aqui já é R$24,99, viu, gente? Por conta da palmilha e do solado dele, que fica mais caro um pouquinho. Olha esse pretinho também, que lindo. Esse também sai a R$24,99. Por causa do bordadinho. Esse é muito bonitinho, sai a R$19,99. Esse também sai a R$19,99. Essa peça aqui, gente, é uma peça mais diferenciada. Ela é mais carinha um pouquinho, tá? Ela sai a R$29,99. Porque ela é bem trabalhada, ela é toda costuradinha, dá muito trabalho pra fazer. Essa aqui também. Ela tem a palmilha Comfort, ela tá R$24,99. Essa de coraçãozinho, muito linda ela.
Tá R$24,99. Essa de triângulo já mostrei. Essa aqui também é uma gracinha, gente. Essa aqui tá R$14,99, tá? Ela é bem bonitinha. São as últimas. Eu coloquei de R$14,99. Essa aqui também tá de R$19,99. Toda trabalhadinha. Ó, gente, o outro modelinho que eu te falei, que é quase igual a essa aqui, ó, é esse modelinho aqui, ó. Só que no 9 só tem esse, mas eu já mandei cortar mais dele, tá? Agora desse aqui ainda tem bastante ainda, porque chegou reposição essa semana. Essa aqui também, ó, tá R$19,19. Essa aqui é uma gracinha no pé. Ela tem essa fivela corre pro lado, viu? Ela fica de bandinha também. Ela tá R$19,99. No Instagram tem todas elas, tá, gente? Vocês podem ir lá e ver os modelinhos. Ó, essa também aqui é muito lindinha, ó. Tem a palmilha Comfort. Essa tá R$24,99. E essa aqui tá R$19 também. Ela é toda de brilhozinho pretinha. Essas aqui são as de R$10, tá? Elas são de pneu, não é couro, não. Elas são de R$10. Ela tem essa cor, tem a marronzinha. Tem várias cores dela. Ah, tem a vermelhinha aqui, ó. Vermelhinha. Gente, esse modelinho aqui, neon, ele tá em promoção, tá? Ele tem três cores. Verde, esse laranja e qual é o outro, meu Deus? Verde, laranja e rosa, que é o pink. Ele tá de R$14,99, tá? Porque sobrou bastante do ano passado. Aí eu coloquei de R$14,99. Ele tava de R$25, viu? Esse modelinho também, que é muito bonitinho no pé. Tem gente que não gosta, né? Do negocinho que pega o dedo. Tem ele pretinho. Tem ele vermelhinho. Ele sai a R$19,99. Ó, esse tá em promoção, viu, gente? Esse de glitter amarelinho, tem ele amarelo, rosa, tá de R$14,99. Agora, essas de florzinhas aqui, ó. Ela, o ano todinho a gente vende ela. Elas estão de R$24,99 do atacado, viu? Tem várias cores dela. Ó. Pretinha, marrom, amarelinha, pink. Essa aqui é pink, tá, gente? Aqui no vídeo tá parecendo que tá vermelha, mas é pink. Esse painel aqui é o painel número 39, tá? 39, que pode ser que não tem em outras numerações as cores, tá? Essa beijinha é linda, ó. Ó, tem essa pretinha na palmilha Comfort e tem a pretinha na palmilha nessa aqui, ó. Na micro dura, tá? Essa na micro vende mais do que a outra. Mas cada um tem um gosto, né? Essa aqui também é maravilhosa, ó. Esse chinelinho aqui, todo dourado. Isso no Réveillon não dá conta da gente entregar ela, viu? Vende o ano todo. Mas quando chega Réveillon, bomba. Esta aqui, gente, também é linda. Vendo assim, não dá valor, ó. Mas se você entrar no Instagram, você vai ver lá no pé como é que ela fica maravilhosa, viu? Essa também tá R$24,99. E essa também tá R$24,99, tá? Então esse painel aqui, ó, é todinho de número 39 disponível essa semana, tá? Porque vai acabando, então é bom eu fazer toda semana pra vocês. Esse modelinho aqui é de couro, com um solado de pneu. Esse aqui tá R$19,99. Esse aqui, ó, com esse modelinho aqui, de florzinha assim, todo no couro também, tá, gente? Isso não acaba nunca. Olha, ele é de pneu, esse aqui sai a R$24,99. Tem esse modelinho também aqui, que é muito lindinho, ó. Isso no pé fica o trem mais lindo do mundo. Entra no Instagram que vocês vão ver, pra você ver. Ó, gente, essa aqui tem essa na florzinha dessa cor e tem na florzinha rosinha também, viu? Oh, aqui já é a sandalinha. Isso é no número 39. Mas em outras numerações eu vou ter outros modelos. Mas aí depois eu faço outro vídeo pra vocês, tá? Inscreva no meu canal, aciona o sininho pra você estar recebendo os outros vídeos, tá? Que toda semana eu vou postar os painéis que eu tenho disponível.
Quer ver a pessoa ver hoje, falar, ah, eu daqui um mês chega e fala, ah, cadê? Tinha, pois acaba rápido. Porque eu vim muito pra sacoleira, gente. Tem bastante revendedoras. E outra coisa, vocês podem estar trocando o que não vender, tá? Se for aqui da Grande São Paulo. Então pronto, essa parte aqui é todas as rasteirinhas que eu tenho na numeração 39, tá? Se vocês tiverem algum modelinho que vocês gostem, pode mandar pra mim no WhatsApp, que se eu achar material, a gente manda fazer pra vocês, tá bom? Se a gente encontrar o material, viu? Então pronto, são todas bordadinhas. Ah, esse aqui eu não mostrei, ó, deixa eu ver. Esse aqui, ó. Esse aqui é bem bonitinho também, ó. Geral. Elas ficam lindinhas no pé, gente, essas rasteirinhas. Outra coisa, pra dar presente é muito bom. Pra você que revende sacoleira, você pode estar vendendo. Tem umas que vendem por 30 reais. Ganha o quê? É, 50%, né? Tem outras que, vendem por 35, tem umas que vendem por 40. É, umas vizinhas aqui mesmo do Brás, elas vendem por 30. Aí fala, ah, tô ganhando 10, tá bom. Mas eu acho que 35, 40 tá o ideal. Porque são bem, bem resistentes. É, bem resistente e como é que se diz? Calça super bem. Viu? Ó, beijo, beijo, beijo. Inscreva em nosso canal. Qualquer coisa me chama no Zap Zap. Tá? Nossa loja fica pertinho aqui no Brás, do lado do lojão do Brás. Viu? Beijo.